No mundo inteiro, assim, entender dos meios de comunicação é o que eles chamam, né, de letramento midiático. Eles chamam de media literacy, que é uma expressão em inglês que a maioria dos países não traduz, né, que é o letramento midiático. Então as pessoas entendem o que é um jornal, o que é uma notícia, o que é um jornalista. Aqui não, aqui qualquer pessoa que bote a cara, se você é um influenciador digital que começou ontem a ter 1.000 pessoas lhe seguindo, e, né, você tem aquele espaço ali, ou se você faz um comentário Você na fala de rádio, assuntos? é a mesma coisa para eles e um repórter. Todo mundo é jornalista, faça uma reportagem. Faça uma reportagem e aí É. todo Não, mundo. e tudo pode virar uma reportagem. Não, Tudo. qualquer Qualquer coisa. Minha caso pode ser. casa, é. Minha casa aqui tem um formigueiro que deu na minha casa e subiu na árvore e derrubou as folhas. É, faça uma reportagem sobre isso. É assim. É. E acha que a gente tem o poder de resolver tudo. Tudo.